Sistema 2400, autorizado para o procedimento LS-X-Ray, 1008 no ajuste, reforço estabilizado. Estabilizado aqui LS-X-Ray, 35, 1008 no ajuste, reforço estabilizado. Cuiabá, boa tarde. O azul 2479 decolado, 1500. 2479, boa tarde, contato radar. Suba para o nível 330 na saída da CAT 1 no Bravo. 330 na CAT 1 no Bravo, 1-4. Azul 4167, chama agora o centro amazônico. 1-3-4, versão azul 5, da catena 2-5, decimal 2-5. Centro amazônico, 1-3-4-9-5, alterna 1-2-5-2, azul 4167, boa. Regulação, preparado para o curso. Estabilizado, azul 2-4-1-2. 2-4-8-0, copiar de aproximação, chame torre 1-8-1. Torre 1-8-1-2-1, azul 2-4-0, boa. Torre, o azul 2597, ponto de espera da 35, pronto. 2597, autorizado alinhar e manter pista 35. Alinha e mantém pista 35, azul 2597. Azul 2698, decolado ao 44. Chame controle Cuiabá, 119, decimal 40, bom voo. Decimal 40, boa. Perdão. Para ser avistado, mantém a aproximação, aguarde pista livre, vento 330 graus 07 nós, ajuste de altímetro 1008. 1008, aguardando autorização para o pouso, azul. Speed check, azul. Azul 2597, livre de decolagem pista 35, vento 330 graus 07 nós. Livre de decolagem da 35, azul 2597. Torre Cuiabá, Papa Tango Whisky, Acereco. Tango Whisky, Acereco, boa tarde, a Torre Cuiabá. Ingresse na perna do vento da pista 35, reporte na lateral da pista. Vento 330 graus 109, ajuste de altímetro 1008. O relato que precede é um Airbus na final de 5000. Está ciente do tráfego, porém não visual, autorizada a perna do vento. Tudo 2480, pouso autorizado, pista 35, vento 330 graus 07. Para informação, tráfego Papa Alfa 34, se aproximando pelo setor Luiz, que é passado em torno de 5 milhas, para ingresso no circuito visual. Ciente, livre pouso, pista 35, azul 2480. Tudo 2597, decolado ao 48. Leve controle do Iabá, 119, decimal 140, vamos voar. 1000. 1940, azul 2597, boa. Azul 4359, está visual com a Airbus da companhia na cor? 100 above. Azul Airbus da sua frente, livre, 300. Azul 4359. Já passou do Airbus ali na frente. Minimum 200. Airbus Blue, azul 2866. 100. 50, 40, 20, retard, 5.
Papai Romeu, Papai Romeu, Papai Romeu. Papai Romeu, aguarde só o instante. O 2480 solo aos 50, livra pista de interseção Alfa, sua posição 02 à direita. Tenha uma boa tarde. Ciente, livra via Alfa, 02 à direita. Muito obrigado, 2480. E quando puder, eu astro à direita. 02, né? 02. Batu. Azul 4359, vento 320 graus 079, livro decolagem pista 35. Autorizado, 4350. Batangu, Cereco, autorizado, perna base, reporte final. Retrasado base, reporte na final, os contratos. Romeu, papai, com Romeu, autorizado até o aeroporto de Congonha, São Paulo, rota do plano, livro de voo 410, saída Nequete, Ano Bravo, transponder 6317. Deixa eu ver o Jorge dando. Autorizado São Paulo, Congonha, Zequete no Bravo, 6397. Autorizado 410, papai com Romeu. Vamos voar. Seu 410, certo. Romeu, protegimento correto. Start. Radar. Ok. Ponto de espera. Romeu, lights off. 22866, torre para corte. 2668. 2868, pilotos e vem novidades por aí. Fala aí, Marcela. O quê? Fala aí, Marcela. Não. Que deixa o pessoal curioso. Oh, é o piloto. O piloto. Vamos fazer que aí deixa a galera. Ai, tá muito.